Oi, gente, tudo bom? Aparecendo oficialmente aqui no canal. Hoje eu vou gravar um vlog para vocês, um vlog de rotina, de faxina, de organização, do jeitinho que vocês gostam. Tenho que lavar banheiro, tenho que limpar a varanda, aspirar o pó da casa. Então, algumas tarefas domésticas que acumularam durante a semana, durante o início da semana, né? Que hoje é quarta-feira. E aí eu preciso fazer, resolver isso por aqui. E aí eu peguei a câmera para compartilhar com vocês, porque eu sei que vocês amam, vocês se inspiram aí para organizar a vida e a casa de vocês. E eu estou aqui para isso, para compartilhar, para te dar um pouco de energia e para te fazer companhia também através dos vídeos. Já se inscreve no canal, já deixa seu like e vamos lá para esse dia. Gente, eu não mostrei para vocês, mas há poucos dias eu comprei esses organizadores aqui na Multicoisas para essa gaveta ficar mais organizada e eu amei colocar as divisórias aqui, ó. Essa gaveta aqui é de David, tá? Na verdade, esse guarda-roupa é dele, né? Então eu consegui colocar as coisas mais organizadas, divididas assim, ó, por tipo. Essa blusa aqui tá amassada. Eu vou dobrar novamente. Mas enfim, ó, fica tudo separadinho e mais fácil na hora de pegar, usar e devolver. Já deixei o banheiro aqui de molho na água sanitária. Já tirei as coisas aqui para começar a lavar. Já terminei aqui de lavar o banheiro, mostrei só algumas partes, tá, gente? Pra adiantar, mas lavei o box, lavei tudinho. Agora eu vou colocar aqui um tapete. Vou colocar a toalha também aqui de rosto. Tão linda essa toalha, eu ganhei de seguidora. Linda, né? E a toalha de banho também. Eu vou colocar aqui uma limpinha. Agora, minha gente, eu já vou parar um pouquinho que eu vou almoçar. Tem uma encomenda para pegar lá embaixo também. Vou fazer isso e depois do almoço eu volto para finalizar a organização aqui do banheiro e aí mostro para vocês terminando a limpeza aqui de casa.
Algum tempo se passou e eu já ia esquecer de finalizar o vídeo com vocês. O banheiro já está aqui limpinho, cheiroso. O quarto também está organizado. Já aspirei o pó da casa inteira. Esse banheiro aqui já estava limpo. Eu só fiz dar um grau no vaso sanitário. O escritório também está ok. Vamos lá na sala. Ó, a árvore de Natal à noite, eu acho que vocês não tinham visto ainda. Lindona. A sala também tá ok, limpinha. Ó, aqui também. Limpo, organizado. Tararã, tararã. E aqui também tudo limpinho. Eu tava separando aquela roupa ali que eu vou passar porque eu vou sair hoje à noite. E foi isso pro vídeo de hoje. Já estou tomadinha em banho, já lavei os meus cabelos. Agora é só relaxar. A casa já está limpa e organizada. Deixe o seu gostei aqui se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!